E salve, salve, renegados! Aqui é Kawan Suad com mais um vídeo de Fortnite Salve o Mundo. E no vídeo de hoje daremos início à construção da nossa resistência 100% AFK de Floresta Pétrea. E nessa playlist eu vou estar abordando todos os amplificadores, independente de qual você escolheu. Se você seguir certinho a montagem e as dicas que eu vou estar dando durante os vídeos, você vai conseguir concluir a sua resistência 100% AFK. E eu quero aproveitar e lançar um desafio com vocês. Quando o canal pegar 10 mil inscritos, eu vou fazer a resistência 100% AFK de Kenny Valley. Então já se inscreve aqui no canal, meu parceiro, porque é só progresso. Outra coisa que eu quero pedir aqui nesse primeiro vídeo, mano, é que você use a tag SOAD na loja, que me ajuda demais a trazer esse tipo de conteúdo aqui para vocês. Eu só tenho a agradecer a todo mundo que já vem fortalecendo o canal e a você agora e vai colocar a tag SOAD lá. Muito obrigado, mano, e bora lá pro vídeo. Família, seguinte, são bastante coisas que eu tenho que passar para vocês, então boa parte delas eu vou falando na medida que eu achar necessário, beleza? Mas de antemão eu já quero passar para vocês os planos que nós vamos estar utilizando e também a build que eu vou estar utilizando para montar. Começando aqui com a build, ó, não tem segredo, tá? Eu tentei simplificar o máximo possível. Eu só estou utilizando aqui o Ken Pé de Vento, porque ele aumenta a nossa velocidade de movimento, tá? Lembrando que ele precisa estar com duas estrelas para estar liberado o benefício de comandante. A raridade, mano, não importa. Outro que eu recomendo que vocês coloquem é a Jess Desbravadora. O meu mapa lá, ele vai estar limpinho, mano, porque eu já quebrei tudo, tá? Mas para você que não quebrou, a Jess Desbravadora na build pode te ajudar. Aqui, mano, não precisa de mais nada do que isso. Para fazer a resistência, depois que a gente concluir, tem sim uma build, mas eu vou fazer um vídeo específico para ela também. Quando a gente concluir a nossa resistência, eu vou lançar o vídeo, porque eu quero passar detalhe por detalhe para vocês e o foco dessa playlist não é essa. E outra coisa que eu quero passar para vocês são os planos que a gente vai estar utilizando na nossa resistência. Primordial é a armadilha de teto vacilante, né? O famoso pneu. Eu recomendo, mano, principalmente se você tiver a durabilidade baixa. O que é durabilidade? É os usos que você tem daquela armadilha durante a resistência, tá? Quando ela acaba, some a sua armadilha, tá? E calma, não se desespera. Depois que acabar a sua resistência, seja ela falhando ou com sucesso, quando você voltar para o amplificador, elas vão estar lá carregadas novamente. Eu recomendo com bastante durabilidade assim e uma velocidade de recarga, família, porque é bastante tempo e o pneu, mano, ele vai ser responsável por matar, vai, 90% aí no mínimo dos inimigos. Essa velocidade de recarga aqui também é muito importante, família, porque ela não vai dar tempo dos inimigos andarem sem que outro pneu caia na cabeça deles. Outra trap que a gente vai estar utilizando bastante é as estacas de madeira de piso com dois índices de crítico, dois dano e uma durabilidade. Isso daqui a gente vai usar como última defesa, né? Ali próximo aos nossos amplificadores. Outro que é muito legal você ter é a armadilha antiaérea com 4 danos, porque com 4 danos ela consegue estar eliminando as carcaças que o Flinger lançar e com 2 durabilidade. Essas 3 são as essenciais. E nessa ordem mesmo, tá, família? A ordem de prioridade é o pneu, as estacas e a antiaérea. Em alguns lugares do mapa não faz sentido colocar pneu, mas o campo elétrico de teto vai muito bem. Aí nesse caso a gente vai estar colocando um índice de crítico, 2 dano crítico, 1 dano e 1 durabilidade. E se você quiser se precaver ou fazer algumas extensões, é interessante também você colocar os dardos de parede com um índice de crítico, 2 dano crítico, 1 dano e 1 durabilidade. Ah, Cauê, eu não tenho os planos lendários, só tenho azul. Vai dar certo? Cara, eu não sei. Eu testei com os lendários. Eu recomendo que você faça com os lendários. E, mano, não é difícil ter os planos lendários. O mais difícil mesmo é você deixar eles full lendário. Isso sim é difícil você colocar, leva tempo. Mas, cara, faça sem medo, porque a construção ali é bem simples. Eu vou passar algumas extensões para vocês também. Confia que vai dar certo, tá? O que você não pode fazer, mano, é ficar reclamando que não tem as coisas. Pode vir aqui, ó, na lhama. É que essa aqui hoje veio só de armas, tá? Mas tem lhamas que vêm de armadilhas. Aqui também pode vir. Tem as lhamas grátis, pode vir também. Aqui nas lojas de itens semanais também às vezes vem planos. Aqui na loja de itens de evento, às vezes também vem planos. Mas aí é esporádico, aí depende de sorte. Outro lugar que você pode estar conseguindo planos lendários é fazendo os alertas de missão, tá? Por exemplo, esse aqui em Kenny Valley, nível 58. Ah, Cauê, não tenho nível 58, muito menos Kenny Valley liberado. Como é que eu faço? Entra no nosso Discord, mano. Sempre tem alguém
que tá puxando alguma missão, sempre fique atento também. Tô avisando que ninguém é obrigado também a te levar nas missões, só porque você não pode puxar. Mas o pessoal lá é muito de boa, mano, e sempre tá sobrando vaga pra fazer as coisas, tá? Então é só você ficar atento que eu tenho certeza que você vai ser bem recebido. O link do Discord vou deixar aqui na descrição. Como é que eu libero, né, o modo resistência, Cauã? Você tem que fazer as 10 defesas de escudo de Floresta Pétrea. Tem duas playlists aqui no canal mostrando passo a passo de como você vai fazer as 10 defesas. E para fazer as 10 defesas, você precisa ter feito a missão de lançar o foguete. Então, as primeiras missões aqui do mapa não é difícil de fazer, mano. Assim, sem rushar nem nada, em 2 dias você consegue de boa concluir essas missões. Fez as 10 defesas, vai liberar esse modo aqui, né? O modo resistência, onde a gente tem que durar 30 ondas. É isso daí, mano. Acho que não tem mais o que falar. Acho que o vídeo já ficou grande demais. E bora lá, né? E família, já estou aqui no nosso escudo anti-tempestade de Floresta Pétrea. E o primeiro amplificador que a gente vai fazer é, na verdade, o nosso home base. Na resistência, família, esse escudo é atacado apenas aqui do leste. Falando em leste, eu também tomei a liberdade de dar nomes aos amplificadores. Porque aonde é meu A, às vezes pode ser o seu B. Aonde é meu B, às vezes pode ser o seu A. No começo de cada vídeo, eu vou mostrar o mapa de como é que tá alocado, tá? Mas só para vocês saberem aqui como é que eu tô chamando eles. Home base, o meu A ali é o noroeste. O meu B aqui é o amplificador leste, o C que tá ali atrás é o amplificador oeste, o meu D é aquele mais do canto, ele é o sudeste, o D do meio, né, se você escolheu aquele amplificador, é o sul, e o D de cima, né, o que fica aqui na parte inferior direita, é o sudeste. Não tem eles ali, mas tem outras duas contas que eu vou fazer a defesa ali com vocês também, pode ficar tranquiled, beleza, galera? É isso daí, mano. E bora lá construir, tá bom? Cauã, do que eu construo? Ferro, tá? Eu posso construir de pedra? Pode. Posso construir de madeira? Pode. Principalmente o telhado, mano. Você pode fazer o que tu quiser, tá bom? Com exceção do telhado D, mas quando chegar lá eu vou explicar o porquê. Comecei a construir, me empolguei, desculpa. O que a gente vai fazer, família? Os monstros, eles nascem aqui nessa área onde eu tomei a liberdade de deixar de tijolo, assim aqui, e seguem no sentido do nosso home base. Beleza? O que nós vamos fazer? A gente vai contar 3 de altura. 1, 2, 3 de altura. Por que 3 de altura, Cauã? Porque é a altura máxima que o pneu ativa. Então já deu para entender, né? Que a gente vai forrar aqui de pneu e nós vamos ligar toda essa estrutura ali, naquele barranquinho ali, tá? Liguei aqui no meu barranquinho. O que eu vou fazer? Eu vou até o final daquele outro barrancão ali, ó. Até aqui, beleza? Vou com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E agora a gente vai contar 6 pra lá, tá bom? Vai dar quase ali, vai dar aqui, ó. Bom, 6. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6. GG. E a mesma coisa, nós vamos preencher tudo até lá. Aqui, família, eu não consigo construir, ó. Não consigo construir. Não tem problema, eu vou dar a solução para vocês. Constrói aí, termina essa parte primeiro. Beleza? Até aqui já tá nice do nice. Eu vou recomendar, óbvio, que você upe tudo. Cauã, quanto de material você tá gastando aí? Calma. No final do vídeo eu vou fazer a contagem de quanto material eu gastei, tá? E vou tá atualizando numa planilha que eu vou tá disponibilizando lá no nosso Discord também. No final do último vídeo a gente vai saber quanto de recurso a gente gastou. Quanto de metal, quantas traps a gente gastou. Nice, meu querido renegado. Tudo upadinho, nice. Não tem segredo, né, galera? Eu tô tentando ser o mais sucinto possível, porém, sem ser tão rápido. Beleza, telhadão pronto. E lembra essa parte aqui que a gente não consegue construir, ó? Aqui? Aqui também nasce monstro, né? Ele vai ficar sem tomar dano? Não, senhor. Você vai pegar uma parede e vai editar ela dessa forma, tá?
Chame como você quiser, eu chamo de portal. Vai colocar um ali. Oh meu Deus, tá cega? Vai colocar um ali. E vai colocar o nosso chão. Agora no caso virou um telhado. E vai estender ele pra cá. Um aqui, um aqui, um aqui. Beleza? Se você quiser pode fazer até mais uma ligação de reserva aqui, tá? Ufa! Beleza, família, vai ficar dessa forma, tudo upadinho, tudo nice. E a gente vai colocar agora os pneus aqui, tá? Vai lá, coloca aqui. Calma, você tá colocando o pneu assim por... tem algum motivo? É superstição? Não, mano. Existe sim uma lenda, né, que eu vou tentar desmistificar em alguns testes futuros. E se você coloca o pneu no sentido que os inimigos estão vindo, quando o pneu cair, ele vai empurrar os inimigos pra trás, tá? Então, o pneu caiu, o inimigo vai pra trás. O inimigo caiu, o inimigo vai andar pra trás. Beleza? Eu não testei ainda isso, mas pelo sim ou pelo não, já coloca assim. Aqui nesses dois aqui, você pode colocar também, é pouco moço. Aqui, aqui. Aonde tem estruturas, ó, estruturas assim, você não coloca o pneu, tá? Principalmente quando tá com 3 de altura, não tem necessidade, porque o pneu não vai ser ativo. Colocou tudo, mano. Esse lado aqui está completo. Agora a gente vai fazer a nossa última defesa aqui. Se algum inimigo passar por aqui, ele vai ter um caminho livre pro nosso home base, né? A gente não quer isso. Então a gente vai fazer aqui uma fileira, 2 fileiras. Nessas 2 fileiras, nós colocaremos as nossas estacas de madeira. Opa. Isso daqui, mano, já dá tranquilo, sobra isso daqui na minha resistência, tá? Porque esse amplificador só é atacado fixo uma vez, aí depois tem as ondas aleatórias que ele pode sofrer ataque. Isso aqui já é mais que o suficiente. Mas se no seu escudo estiver passando, você vai fazer uma extensão. Você vai puxar aqui, ó. O céu é o limite, tá? O limite, na verdade, é até lá. Você pode estender o máximo que você quiser com esses pneus. Eu recomendo, mano, faça uma fileira, puxa a resistência, veja se há necessidade de você fazer mais uma, e assim por diante, tá? Não precisa você gastar todos os seus recursos agora, porque, mano, vai aumentar, tipo, o papo de 3 vezes a sua resistência. O respawn trap já tá feito, os inimigos que passarem terrestres vão tomar dano aqui e morrer, mas tem os inimigos que dão dano aéreo, né? Eles não vão passar aqui, então o que a gente vai fazer? A gente vai cobrir o nosso telhado do home base. Aqui no meu tem esse K majestoso, né? No seu provavelmente não tem. Quase certeza que no seu não tem essa estrutura aqui. O que que você vai fazer? Vai vir aqui em cima, tá? Você vem aqui. Coloca aquele chão ali. Coloca o nosso portal e mais um chão. Você vai fazer isso na altura dali, tá? Você vai fazer isso aqui, bem onde tá essa estrutura aqui. Eu não vou quebrar, né, galera? Porque vocês têm a dó de mim, né? E vai construir aqui. Com 9, ó. 9. Opa. Você entendeu, né, família? Que aqui você vai fazer isso, né? Pelo amor, né? Eu ia fazer essa série, família, gravado tudo de uma vez, mas eu quero uma interação de vocês, tá? Eu quero saber o que vocês acharam, se ficou alguma dúvida, se vocês têm alguma sugestão para os outros amplificadores, já comenta aí, que eu vou estar lendo antes de gravar o próximo vídeo, que vai ser amanhã. O que que eu vou colocar aqui, galera? Eu vou colocar aqui 4 antiaéreas. E aonde eu vou colocar ela? Eu vou colocar uma no meio, uma no canto da onde os bichos mais vão vir, né? Provavelmente, se passar, vai ser uns que vêm daqui e lançam aqui e aqui. Então vou colocar no meio, aqui no canto que é mais atacado, e completar com mais 2, beleza? Isso daqui, mano, já vai dar de boa para você completar as suas 30 ondas. Lembrando que tem a extensão do telhado e também tem a extensão que você pode fazer do chão. Novamente, vá fazendo conforme vai passando. Qual foi o critério que eu cheguei para deixar isso aqui satisfatório? Às vezes pode sim passar uma ou outra carcassinha aqui, é normal. O que eu considerei é elas morrerem aqui,
Morreu aqui, pra mim já tá satisfatório, tá? Morreu aqui, dá pra pensar em fazer mais uma extensão lá. É isso daqui, tenho certeza, mano. Isso aqui vai dar pra 90% das pessoas, isso daqui vai bastar. Claro, depende também da sua durabilidade, depende das suas traps, né? Da raridade das suas traps e dos perks dela. E por esse vídeo é isso, família. Eu espero realmente que vocês tenham gostado e que eu tenha conseguido passar aqui como é que é para a montagem. Se foi muito rápido, se foi muito devagar, comenta aí. Se ficou alguma outra dúvida de resistência, de floresta, comenta aí também. E claro, não se esqueça de se inscrever pra gente bater logo a meta de 10 mil inscritos, pra gente ter logo a resistência 100% a ficar de Kenny Valley. E claro, não posso deixar de pedir o seu apoio na loja, que é fundamental para manter aqui o canal, família. Muito obrigado a todo mundo que vem fortalecendo e até o próximo vídeo.